E o vazamento de um documento do Ministério do Interior da Alemanha revela que o governo daquele país superestimou os efeitos do vírus Covid-19. O documento também lança dúvidas sobre as medidas que o governo alemão adotou para conter a pandemia. É o que vocês vão ver agora no canal Arte da Guerra. Pessoal, não vamos esquecer de acionar o sino. Bom, gente, essa aqui é a matéria da Der Spiegel, tá? A matéria original que relata esse vazamento do governo alemão. Tem diversos outros sites replicando esse vazamento aí, esse documento, mas eu fiquei com a Spiegel porque ela é mais conhecida, tá? É uma revista que tem uma repercussão internacional muito grande. Eu vou deixar o link aqui esse item, a Global False Alarm. Eu vou deixar o link aqui para vocês. Quem não se contentar com a matéria da Spiegel, pode procurar na internet, tá? Eu deixei o argumento aí para busca no Google. Der Spiegel, German Interior Ministério leaks denuncia coronavírus, tá? O Ministério do Interior da Alemanha deixa vazar uma denúncia de coronavírus, tá aqui, tá? Vocês usem depois esse argumento no Google, também vou deixar na descrição para fazer pesquisas quem se interessar. Bom, gente, eu vou ler apenas os pontos mais polêmicos do relatório, depois tem os links aqui embaixo, em diversas línguas, tá? Em francês, em inglês, em português e alemão, quem quiser pesquise depois e chegue às suas próprias conclusões, tá? Então, o relatório diz o seguinte: o risco do Covid-19 foi superestimado. Provavelmente, em nenhum momento, o perigo representado pelo novo vírus foi além do nível normal, o estudo segundo o relatório. Em todo o mundo, em um quarto de ano, não houve mais de 250 mil mortes por Covid-19, em comparação com 1,5 milhões de mortes, 25.100 na Alemanha, durante o surto de influenza de 2017-2018. O perigo, obviamente, não é maior que o de outros vírus. Não há nenhuma evidência que isso não tenha sido um alarme falso. Mas a coisa vai piorando, tá? O relatório aponta para as múltiplas e pesadas consequências das medidas corona e alerta que estas são graves. Um sistema de saúde alemão focado no corona está adiando a cirurgia que salva vidas e adiando ou reduzindo o tratamento para pacientes que não são de corona. Isso não está acontecendo lá, está acontecendo em outros países também, inclusive o Brasil. Muita gente deixando de tratar de outras coisas por falta de vagas, medo de ir para o hospital, etc. Bom, gente, é o seguinte, né? A Spiegel publicou, ela desqualificou o relatório, falou que é maluquice, uma série de outras coisas, né? Só que eu acho o seguinte: uma imprensa que se propõe séria, isenta e compromissada apenas com a democracia e a verdade, ela precisa investigar tudo isso. O fato é que a Spiegel varreu para baixo do tapete, tá? E esse escândalo ficou restrito à Alemanha. A gente sabe essas coisas no canal, porque chega muita coisa aqui e dificilmente um negócio desse, que é um elefante andando na sala, ele ia passar batido. Diversos outros sites publicaram essas matérias aí, vocês têm aqui na descrição. Alemanha, eu lembro, coisa de umas duas semanas atrás, eu fiz um vídeo aí dizendo que o serviço secreto da Alemanha está proibido de coletar metadados do exterior. Isso foi decidido pela Corte Constitucional da Alemanha, que é o STF deles, a pedido de uma obscura jornalista do Azerbaijão. Uma jornalista do Azerbaijão consegue interferir no serviço secreto da Alemanha através do Supremo Tribunal Federal deles, lá que lá tem o nome de Corte Constitucional. O mesmo serviço secreto que revelou ao mundo que a China teria feito pressões em cima da OMS em janeiro, tá, para segurar as notícias que a OMS divulgaria com relação ao surto de coronavírus em Wuhan. A Alemanha está bastante esquisita, tá, na maneira como ela está lidando com essa crise. Agora, o fato é o seguinte, gente, está acontecendo um problema na Alemanha. Essa foto que vocês estão vendo aí é o movimento Corona Rebellen. O que acontece? São as pessoas que estão começando a questionar essa abordagem e a narrativa do vírus, se é tudo isso mesmo, se é acertado esse tipo de análise. Isso chega aqui no Brasil. Esses dias um rapaz me falou uma coisa que é uma grande verdade. Com essa medida do STF de proibir a polícia de subir os morros no Rio de Janeiro para coibir o tráfico, ele me disse o seguinte, falou: Robson, é mais fácil você ser preso em São Paulo trabalhando do que no Rio de Janeiro vendendo drogas. Isso é uma realidade, gente. Pelo amor de Deus, olha o absurdo que nós chegamos. Agora, eu fico bobo assim, estarrecido de ver como ninguém está questionando isso, né? Então a gente prende o trabalhador em casa, pessoa honesta, que está trabalhando, que precisa do seu sustento, você solta o bandido,
você não deixa a polícia trabalhar. Isso está sendo questionado não só no Brasil, em outros países também. Tá? Eu relutei muito em trazer essa matéria para o canal Arte da Guerra, até eu achar o artigo da Der Spiegel. Aí eu falei, bom, agora né, a coisa existe efetivamente. É um relatório alemão de 93 páginas. Então tá aí a matéria, vocês questionem, tá? Vocês procurem e cada um tire sua própria conclusão. Você vê esses casos de hospitais que são encontrados vazios, respiradores que alguns governos estaduais e prefeituras estão comprando a peso de ouro, e as denúncias de fraude estão aumentando, inclusive nos Estados Unidos, tá? A SEC, que é a Comissão de Valores Imobiliários deles, está em cima desse tipo de ocorrência. Aliás, falando nisso, quero mandar um abraço também para o pessoal Corrupção Brasileira de Memes, tá? Eles fazem uns memes engraçadíssimos aí, volta e meia eu posto no meu Instagram, porque eles têm uma visão muito crítica, tá? Da nossa realidade. Bom, pessoal, tem um policial do Paraná, o Jankowski, ele tem um canal, tá? Pergunte ao policial, vou deixar o link na descrição. Eu pedi para ele gravar um vídeo e mandar pra gente. Por quê? Porque eu gosto muito do Jankowski, acho uma pessoa assim muito centrada, de muito caráter, e eu resolvi dar uma força para ele exatamente por essas virtudes, porque eu acho que é isso que o Brasil precisa. Então vamos ouvir o recado do Jankowski aqui, gente. Olá, combatentes do canal Arte da Guerra. Que satisfação poder estar aqui mandando esse grande abraço para o senhor comandante Robinson, para a senhora Amália, para o senhor Albert, para toda a equipe do canal Arte da Guerra, e em especial para você, assinante. Vocês, assinantes, têm sido os nossos principais combatentes na luta para defender o nosso Brasil. Continuem fazendo as suas inscrições, continuem curtindo os vídeos e principalmente continuem compartilhando esse riquíssimo canal com todo o nosso Brasil. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, mas não é o último vídeo. Daqui a pouco eu estou vindo com um vídeo desmistificando o bobajol que estão falando por aí, que a China vai invadir Taiwan e outras maluquices, tá? Que a gente encontra, ok? Então eu aguardo vocês já no próximo vídeo, sempre com responsabilidade, compromisso e fé no Brasil, pessoal. Até mais!